Funziona? Guarda! La cosa prende forno, eh! Quando tocca a faltare! Vai, Marta, opciona. Vai, Marta, opciona, bom. É nossa. Bora. Canhota, cadê a canhota? E dois canhões atrás. Queres ver? Olha a maluquice. Não.
Milagres que não pode ver. Bora. Olha-nos isso. Tu? Só para baixo. Só para baixo. Costas dela. Vai! Aqui, está aqui. Bora. Olha lá. Vai, vai.
Basta. Stess! Perto com jogadas. Pressiona, Marta! Pressiona! Isso!